Largo. Voltas, categoria primeiro. O líder da prova é Catatal, já passou na principal. Passou aqui também. Terceiro, o Júnior vai bater a posição. O piloto Lucas já subiu a ponta. O Lucas Chines é o líder para liderar o caminho. Mais uma disputa. A disputa promete, se pega, promete aí. O Catatal perdeu a primeira posição. O Lucas vem liderando, vem puxando o pelotão. Mas o Cadu não está subindo. Não, o Vitor vem em quarto. Vai acelerando o forte, vai subir em cima, mandando.
P2 Acadu. Opa, segura, amigo. João Vitor cai pra quinto. Faz o furo, vem por baixo. Vai por cima, é do Júnior. O líder da prova é essa fera aí, ó. Prepara a quadrícula, dá pra ele. Luca, vem no top 2 do piloto, Cata Salvezi. Olha o Cadu na terceira posição. Posição é dele. João Vitor na quarta posição, vem pra fechar. Marcelo, é o Edson Júnior. Vem pra fechar no top 5. Vem 50. Olha o sexto colocado. O piloto Júnior vem pra fechar.